Shangri-La não existe somente em fantasia. Três Lagoas, progressiva cidade de Mato Grosso, conhecida como a caçula do estado e a mais bem traçada cidade do Mato Grosso, tem as suas Shangri-La. O famoso barco percorre as tortuosas águas dos rios Paraná e Sucuri, para que o turista aprecie o que há de mais belo neste país e, por que não dizer, deste belo estado. Os turistas podem apreciar os esquiadores que passam rente ao barco. A natureza está presente sob todas as formas. Ninguém resiste a um agradável passeio de barco regado a um bom uísque, rodeado ainda de bonitas garotas. Natureza, uma tela panorâmica e colorida. O visitante pode admirar uma das maravilhas do mundo. Margeando o rio, pode-se ver diversos animais, bem como milhares de aves, parecendo um sonho no qual cada um é a figura principal. O barco parte do balneário público, oferecendo aos seus visitantes diversas opções de passeios, como as obras da usina hidroelétrica de Urubupungá e Ilha Solteira. O serviço de bordo é digno de qualquer transatlântico que faz a rota Brasil-Europa. E os tombos cinematográficos se sucedem. O governo José Fragelli tem como meta primordial o turismo, intercâmbio de técnicos, incentivos à indústria, tudo para o engrandecimento do estado de Mato Grosso. Nacionalmente conhecida, a cidade de Três Lagoas começa a despontar no cenário nacional. Sem dúvida, num futuro muito próximo, Três Lagoas irá parecer com a cidade de Shangri-La, onde tudo é alegria e felicidade.